sozinha a massa nova. 3, gente. Na câmera. Então vamos lá. Vou abrir aqui minha massinha. Gente, ó, ela foi. Tá com cheiro muito bom. Gente, ela tá com cheiro horrível, porque eu tenho perfume nela. Quando eu peguei, já tava meio que mole, sabe? Mas molinho. E tipo, gente, ó, eu fiz ela ontem, porque ontem, tipo, ontem de ontem, tinha uma festa de negócio que era num sítio. Que eles, aí depois que era ontem, tinha outra festa dela de novo, eles fizeram torta na cara com farinha. Gente, eu também fiz torta na cara com farinha com a minha amiga. Ele perguntou, falei três cores, né? A Isabela já tinha batido, não batia. Aí eu falei, azul, laranja, amarelo. Algumas coisas assim, mas ela é Isabela, então ela ganhou. Eu ganhei tortada na cara. Uma pergunta infantil, gente. Aí, gente, a gente foi lá e pegou água. Aí essa água a gente misturou na farinha de trigo. Olha que delícia, uma massinha. E essa era a farinha fermentada, gente. Farinha fermentada é aquela farinha que sabe que quando aperta ele volta, porque ele cresce, olha. Aquelas massas, olha, que legal. Ele volta, olha. Porque se o senhor sabe de tudo isso, como o senhor se gaba, dá risada de que demorou pra matar, acaba não vai dar pra ver muito bem. Agora a gente vai. Agora eu vou dar pausa pra pegar um negócio. Pronto. E olha, gente, aqui eu fiz várias bolinhas. Aqui, ó. Várias bolinhas. E aqui nós temos aqui este anel que tá aqui. Esse aqui tá aqui dentro. Esse potinho aqui de outro. Temos esse negócio aqui dos juice, olha que bonitinho. Não tá focando muito, gente. A gente não tá focando. Deixa eu ligar a luz. A gente não tá focando, viu? Olha. Eu vou pôr esse depois das bolinhas. Vou colocar esse curso que tá sem olho. Não tá focando muito, gente. Olha. Gente, aqui não tá escuro assim, tá claro. Esse juice. Esse ele tá sem olho. Por isso que eu deixei ele aqui. Tem esse aqui. Esse aqui que era o filme dos monstros S.A. Esse bichinho aqui do Juice, que é um hipopótamo muito fofo. Esse aqui não sei o que é muito bom. Aí tem esse skate da Polly, mas não sabe aquele lá, que eu tô com gás pra golpe pra não sair. Aí aqui, ó, tem, é como aqui na borda daí tem estrelinhas. Aqui tem esse anelzinho aqui, gente. Aí esse aqui roda, aí esse cavalinho aqui, ó. Esse cavalinho aqui, gente, ó, quando eu rodo aqui, ó, ele roda. Muito legal. E é isso. Mas primeiro eu vou deixar essas bolinhas, gente. Ó, eu pus essa bolinha. Pus essa aqui, com rosa e amarelo. Essa aqui do cachorrinho, pequenininha. Aí na tela ficou meio que grande, gente, mas é pequena. Porque olha que a diferença. Ela tem que ser desse tamanho. Acho que não dá pra saber muito bem, porque olha. Ela é pequena. Esse aqui gritou. Tem esse aqui de unicórnio, bem linda.
que minha mãe me deu quando era meu aniversário. Eu amei. Aí tem essa aqui colorida que eu já mostrei pra vocês, né, gente? Agora eu vou mexer na massinha com elas. Será que dá certo, gente? Eu não sei, tá, gente? Porque eu nunca fiz isso, tá, né, gente? Gente, eu vou tentar, porque não tá grudando. Olha, elas saem como se fosse um sanduíche. Olha. Ah, deu, gente, deu. O problema é que ela não fica, essa coisa não fica. A gente, ela tá lá dentro. Não dá pra apertar. Agora eu vou tirar, que é super fácil. É muito fácil de tirar a bolinha. Tira mais uma. A pequena pode ficar, gente. Eu não sei se eu posso. Pronto. Gente, eu deixei a pequena aqui, tá, gente? Aqui dentro. Porque ela é pequena. Aí está bom. Ainda um buracão aqui, ó. E agora eu vou pôr esses aqui. Eu vou pôr esses dois aqui. Pronto, pus, gente, tudo. Vamos ver com vocês. Ah, isso é gostoso. Pai, você já tomou banho? Você já tomou banho? Você acabou de entrar e acabou de sair? Que negócio? Braço? Ué, nós lava na pia. Foi o pé, né? Tá falando. Gente, olha aquele aqui, ó. Ai, gente, desculpa. Olha aquele aqui, ó. Eu vou tentar ficar um barulho. Faz muito barulho lá na sala, gente. Com força agora, gente, ó. Eu vou pôr. Vou pôr. Igobu. Kibubu. Kibubu. Eu vou fazer assim, ó. Porque eu preciso morrer no barulho. Gente, olha. Oh, gente, olha. Se fosse slime, isso ia ser muito. O que o seu me diz sobre esse livro das almas? O pergaminho diz: o livro das almas está
esse aqui foi a cor que mais pegou. Profundo de água, sabe? Agora eu vou mexer. Ok. O preto dá mais, gente. Mais cor, olha. O preto dá mais. de alabastro, Já vou pôr essa cor aqui. o corpo do texto proibido é revelado apenas na luz azul da lua. Você Gente, olha. Não tá focando. Não tá focando muito, gente. Olha, tá brilhando. Esse aqui me slime vai ficar. Peraí. Tá boa. Tipo, não tá bom, tá bonito. Eu pus umas coisas nela. Onde quero ela bege. Ela já é bege, né, gente? Mas tipo, tem mais aqui, olha. Quase não tem cor. Tá vendo? Muito bom esse cheiro. Tá tão bom assim, né? está escrito aí. Os nossos pais almas ceifamos deles para forjar um mundo vivo por nós. Sabe o que isso Sim. A cada alma que está na ceifa, eu posso ouvir os seus gritos. Ver os My seus hand, gestos. too. When it's all on my hand, yeah. Alguns precisam ver mais do que a morte. Eu vou tentar fazer ouvir o barulho.